Fala galera, resultado da Cogna saiu muito positivo, bem alinhado, mais que dobrando lucro, então não muito para ver ali. Aí é uma questão de avaliar mais a fundo, ponto a ponto ali da operação, mas mais um resultado que veio bem outstanding, assim, veio surpreendentemente muito positivo. Acho que a gente deve ter um reflexo bem interessante ali e a gente começa a ver a continuidade mais positiva ainda desse caminho todo de reestruturação da operação. Então, alinhado com a tese, o lucro bem violento, bem positivo, lucro líquido ajustado, para lembrar, tá? Valeu.